Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think I have to listen. Because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to give. Então, aqui ó, pessoal, começando mais um vídeo pro canal História de uma Visa Nova. Você que não é inscrito, se inscreva, compartilha, deixa o like, né, Cacau? Fala aí, pessoal, deixa o like aí pro canal. E vamos começar mais um vídeo. Vou contar um relato do meu testemunho, que muitas pessoas, né, pediram. E eu vou contar tudo pra vocês. Olá, pessoal. Atendendo a muitos pedidos, né, de algumas pessoas que queriam saber como foi o meu testemunho, que eu aceitei Jesus. Em março de 1994, eu estudava à noite nessa época, estava no terceiro ano do ensino médio. Voltando da escola, passei muito mal dentro do ônibus. Cheguei em casa, pálida, minha mãe ficou muito preocupada e perguntou o que havia acontecido. Eu falei para ela da dor que eu estava sentindo e fomos para o pronto-socorro. Cheguei lá, expliquei para o médico, ocorrido, a dor era imensa no peito. Fizemos um eletrocardiograma. Resultado, tudo normal. Me deu uma injeção para dor e voltamos para casa. A mesma coisa que chegar em casa, a dor só aumentava. Resumindo, foi um processo de mais ou menos 6 meses. Fiz todos os exames, passei no cardiologista, em tudo que vocês possam imaginar. Fui até encaminhada para o INCOR na época. Fiz tudo, me viraram do avesso. Exames clínicos não dava nada. Oh, meu Deus, nessa peleja aí de 6 meses de luta. Aí tinha uma vizinha na época que ela fazia na garagem dela mesma fralda descartáveis. Ela falou assim: Voneide, você não quer vir aqui? Não trabalhar, me ajudar, quem sabe você distrai. Eu falei: olha, fulano, eu vou tentar. Mas chegava lá, gente, eu não conseguia. A dor era imensa, eu suava. Acho que eu fiquei uns 3 dias tentando. Aí nessa mesma época, como nada acontece por acaso, quando Deus tem um propósito na sua vida, aí conheci a filha dessa senhora aqui, que tudo levou pra igreja. Ela falou assim: menina, o que, que você tem? Você tá tão pálida. E eu falei, ela falou assim: posso? Eu vou pedir pra minha mãe orar por você. Eu falei: oh, eu agradeço. Fizemos uma amizade, conheci a mãe dela através dela. E ela foi até a minha casa, orou por mim, me convidou para a igreja dela. Eu fui. Nessa época, ela congregava numa igreja no centro de São Paulo. Então, era, né, para estar indo com frequência, era um pouco longe. Ela falou assim, ela orou e falou assim: olha, aqui próximo do bairro abriu uma igreja. Fica mais próximo para você. Vamos lá, eu te levo. Porque quando você não conhece Jesus, né, você fica meio perdido. Aí ela me acompanhou, fizemos umas campanhas juntas. Depois, eu fui começando a melhorar, ainda sentia muita dor e fui seguindo o caminho sozinha. Aí eu fiz campanhas, eu ia praticamente quase todos os dias. Porque comecei a sentir um alívio. No começo eu não conseguia me concentrar muito no que o pastor falava, porque não sei se vocês são assim, mas quando a gente tá com dor, fui fazendo. Aí ela até falou assim pra mim: olha, tem uma amiga já de longa data que mora no interior de São Paulo, você quer ir lá? Falei, vou conversar com a minha mãe, né, tal. Fomos para São Carlos. Fomos e voltamos no mesmo dia. Uma senhora de Deus mesmo, orou também por mim. Aí continuei nessa peleja, na campanha. E aos poucos eu fui melhorando. Só que foi um processo de mais ou menos 6 meses. Eu tomava medicamento para aliviar a dor, mas não resolvia muita coisa. Fui orando, buscando a Deus. Depois eu fui entendendo as coisas. A dor foi acalmando, acalentando. Nesse processo de 6 meses, eu dormia muito pouco. Muitas vezes eu descia, sentava no sofá, porque nessa época todo mundo na minha família, né, tinha seus... Você descia por quê? Era o quê? A sua casa era um sobrado. Era um sobrado. Então, assim, gente, eu não conseguia dormir, mas as pessoas da minha família precisavam dormir para trabalhar. Às vezes minha mãe acordava, fazia um chá para mim. Só que, assim, aquela angústia, aquela dor, meu Deus. Aí, no processo de mais ou menos 6 meses... Já no quarto mês, terceiro, quarto mês, já fui sentindo grande alívio.
Parecia, assim, sabe, um bálsamo mesmo, que foi tirado aquela dor. Porque todo mundo falava assim, nossa, mas você faz exames, faz tudo e não constava nada, gente. Porque não era clinicamente, era espiritual. Quem é espiritual sabe. Aí nesse processo de 6 meses, eu já conseguia, já não ia todos os dias. Ia, né, nos dias de culto. E eu falava, meu Deus, eu aceitei Jesus como meu único salvador. Foi a coisa, sabe, mais linda que eu fiz na minha vida. Eu fui criada, né, no lar católico, mas depois de tudo isso, eu, minha irmã, se eu não me lembro, ela começou um pouquinho antes de mim. E após a minha conversão, minha mãe foi, minha irmã, que faleceu, foi também. Então, assim, foi muito bom. De 94 para cá, foi a melhor coisa que fiz na minha vida. Aceitei Jesus. E falo para vocês, Jesus é o único caminho, não há outro. Eu me via, falava, meu Deus, será que eu vou suportar tudo isso? Eu não via saída, porque eu fazia exame, eu tomava remédio para dor e nada melhorava. Porque não era, né, físico, era espiritual. Tanto que nesse ano, gente, eu não consegui estudar, terminar meus estudos, ensino médio. Aí eu falei para minha mãe, não, eu falei, o ano que vem, no próximo ano eu volto. Eu já estava, né, graças a Deus, curada. Mas foi um processo de 6 meses. Eu orava, eu comecei a entender o que era, né, orar, buscar o Senhor. E foi muito lindo. Eu agradeço a todos que nessa época me ajudaram. A Dona Maria, que já não está mais entre nós. Uma grande mulher de Deus que partiu há 4 anos atrás. Creio que está na glória. Sabe, uma pessoa de uma paciência, sabe? Muitas vezes ela ia de madrugada na minha casa, na casa da minha mãe, e orava, sentava, conversava comigo no começo, né, do processo de cura e libertação. Então, Ivandeide, fala uma coisa. Você falou que foi na casa de uma mulher, não sei aonde. Em São Carlos. Ela foi fazer o que lá na casa dessa mulher? Eu fui com a minha mãe lá. Porque na época da Dona Maria, né? Logo no comecinho, que eu tava indo na igreja com ela, ela falou assim, olha, falou pra minha mãe, tem a irmã Shirley, que ela mora em São Carlos, uma grande mulher de Deus, mulher de oração. Porque, gente, a Dona Maria via meu desespero, de dor. Ela acabava de sair, ela tinha também os afazeres dela, não podia estar 24 horas na minha casa. Então, assim, naquele momento, ela foi o meu socorro, né? Logicamente, Deus. Deus usava ela, Deus era usada por Deus, pra orar por mim. Então, assim, ela via meu desespero, ela falou assim, olha, Dona Dulce, não sei, tem uma senhora, irmã Shirley, uma grande mulher de Deus, uma amiga minha, só que ela mora em São Carlos, a senhora quer levar ela lá? Minha mãe falou assim, vou sim, vamos até no final de semana. Falou, olha, de repente, a senhora pode até passar... Voninha, ela tá puxando na Bíblia. Não, filha, pode até passar o final de semana lá, porque é uma pessoa muito bacana. Aí, chegando lá, nós somos cedo, né? São Carlos fica próximo de Araraquara. E chegamos lá, pessoal, que recepção. A mulher não nos conhecia. Meu Deus. Dona Maria ligou pra ela, avisando, olha, vai Dona Dulce e Ivoneide, são duas amigas aqui do Jaçanã, tal. E ela recebeu, parecia um banquete. Bom, banquete de Jesus, né? Nos preparou um café, aí sentamos e conversamos com ela. Ela orou e conversou comigo e explicou, né, que era um processo espiritual mesmo, que Deus havia mostrado pra ela. E para que eu continuasse nesse caminho, que eu ia ser curada e liberta. E assim foi um dia maravilhoso. Eu saí de lá bem aliviada e continuei nas minhas campanhas de libertação e tudo. Depois me batizei, glória a Deus. E estou no caminho até hoje. E espero continuar até a vinda do Senhor Jesus. Amém, Jesus. O que eu falo para vocês? Gente, eu não estou falando aqui, pelo amor de Deus, de religião. Como a Bíblia fala, eu falo de um Deus vivo e poderoso, o que ele operou na minha vida. Porque aos olhos médicos, eu pegava, fazia exames, o médico falava assim, você não tem nada. Eu falei, mas como, doutora, eu não tenho nada? Se a dor no meu peito era imensurável, era uma dor insuportável. Meu Deus. Sabe, eu achava que eu tinha 23 anos. Eu falava, meu Deus, eu quero terminar meus estudos. Eu, nessa época, eu cuidava da minha sobrinha. Eu quero trabalhar. Eu não via a resposta, eu não via a saída. Sabe? Muitas vezes eu falava assim, meu Deus, o que foi que eu fiz? Pra estar sofrendo tanto.
Sabe, eu não tinha mais, sabe, 6 meses de luta, 6 meses que eu já não tinha mais o que fazer, sabe? Então eu falei, eu ia praticamente no começo do primeiro mês, eu ia todos os dias na igreja. Terminava o culto, eu falava, pastor, ore por mim. Nessa época eu não tinha muito entendimento. Depois eu comecei, eu ouvi a pregação e orar, e eu comecei a orar por mim. As coisas foram clareando, graças a Deus, para a honra e glória do Senhor Jesus, eu fui curada, fui liberta. As dores foram sumindo ao longo do tempo. Quando a primeira noite que eu consegui dormir, uma noite inteira, eu falava, meu, sabe uma criança quando ganha um brinquedo? Era eu. Eu falava, consegui dormir, oh meu Jesus. Porque você não dormia, Eu não né? dormia porque eu doía demais, incomodava, parecia que tinha algo apertando meu coração. Era essa a sensação. A primeira noite que eu consegui dormir por completo, falei, meu Deus, muito obrigada. Sabe? E hoje, resumindo, fazendo um resumo de 94 para cá, Deus fez muitas coisas na minha vida. Sabe, como muitos todos aí conhecem, né, no canal, não mudando do foco, eu tive uma vida amorosa dolorida. Fui, sabe, sempre tive um sonho de encontrar o homem de Deus, construir minha família, mas infelizmente em dois relacionamentos não deram certo. Eu sofri muito, sabe, mas eu creio. E eu sempre falo nos vídeos da Bisa que eu creio que o melhor de Deus está por vir, e está mesmo que veio na minha vida. Eu sou prova viva disso. Sabe? Tudo é da vontade de Deus, igual eu falo. Se for da vontade de Deus, hoje na minha vida é isso. Não crio mais expectativa a longo prazo, porque eu sei que às vezes é da minha vontade e nada de Deus. E creia, Deus não tem o pior para você. Se aparecer alguma coisa na sua vida que dê ruim, que deu alguma coisa errada, não foi de Deus. Mesma coisa, vocês que são pais de família, vocês querem o quê para o seu filho? O melhor. O pai sacrifica, trabalha para dar o melhor para o seu filho. Então, eu sou um testemunho vivo do que tudo que eu já passei na minha vida. E Jesus é comigo, sempre foi. Só que eu aprendi, né, ao longo do tempo, como buscar o Senhor, como conseguir as coisas. Não é no nosso tempo, é no tempo dele. E resumindo tudo que eu já passei e que tudo que estamos vivendo agora, buscai o Senhor enquanto há tempo. Ele é a única saída, não há outro caminho. Eu vou ler para vocês aqui, rapidinho. Para minha meditação e para sua meditação, João 14, 6. Disse-lhe Jesus: Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Amém. Jesus é o caminho, gente. Louvado seja Deus. É o único caminho. E esse foi o seu relato, né, Esse é meu Vânia? relato. Estou e sirvo ao Senhor desde 94 até a volta dele. Eu quero que Jesus chame por mim pelo meu nome. Amém? Glória a Deus. Então, gente. Que sirva, né, de um testemunho para vocês aí. Um testemunho de fé que edifique a vida de cada um de vocês. Esse é um pequeno relato do meu testemunho. E sempre o um lembrete, né? Porque é um vídeo para o canal Estrada de Minha Visa Nova. Você ainda não é inscrito, se inscreva, compartilhe, deixa o like para o canal Estrada de Minha Visa Nova. Compartilhe com os amigos, com a família. E creia que o melhor de Deus está por vir na minha vida e na sua. Um beijo para o aniversariante do dia. Que Deus abençoe poderosamente a vida de vocês. Feliz aniversário para o aniversário de casamento. E eu gratidão por tudo que vocês têm feito no canal da História de Bisa Nova. Eu leio todos os comentários, a Bisa também lê. Então, assim, cada comentário. Quem não gosta de comentar, a gente respeita. Mas, assim, gratidão é a Eu palavra. vi que teve alguém que disse: lê meus comentários, eu leio todos os comentários, o meu comentário não lê, uma coisa assim, né? Gente, eu leio todos os comentários. Eu deixo um coraçãozinho a cada um lá, meu povo. Até porque tem vídeo que tem 300, tem 500, tem 400 comentários. É claro que eu não dou conta de falar com todos vocês. Mas se, É né, por Bisa, tem isso que uma eu. pergunta, você Sim. responde. É por isso que eu digo, né? Um beijo para todos, que Deus abençoe a todos. E ali à noite, às 8 da noite, eu oro por todos vocês. E lembre-se, gente, que há uma saída para tudo. Busca o Senhor. A saída é só Jesus. É só Jesus. Não há outro caminho, não há.
Então, gente, aqui termina mais um vídeo no canal História de uma Bisa Nova. Eu acabei de ler os comentários, já agora já é madrugada. Aproveitamos o silêncio para fazermos esse vídeo, né, com a Ivoneide. E por quê? Porque muitos pediram lá. Eu quero saber da história da Ivoneide. Por isso que a gente contou. A Ivoneide não é muito de falar da vida dela, ela não Não, gosta. eu não gosto. Ela não gosta, gente, sabe? Mas aí eu falei para ela: não, Ivoneide, conta. As pessoas querem saber. Então, tá aí. Espero que vocês tenham gostado. Que Deus toque no coração de De cada cada um de um. vocês. Então, tá aí mais um vídeo. Vocês relatem aí o que vocês acharam, o que Isso. vocês gostaram. Eu vi também que falaram muito sobre os cuidados das mulheres quando eram mais novas, né? Isso. Não vou entrar nesse detalhe agora, mas que era verdade. As nossas avós eram mais saudáveis, Muito mais mais. sadias. Hoje em dia tudo diz que isso é do tempo É. antigo. Não é do tempo antigo, gente. Isso são cuidados quando você ganha neném. Mas deixa isso para outra hora. É Um beijo a verdade. todos. Beijo, Fiquem pessoal. com Deus. Bom final de tarde aí.